tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não tá rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Aí o recuo lá pro goleiro. Tá frio, o torcedor tá ali usando o agasalho para esquentar as orelhas. Tá com frio lá dentro, tá ali esfregadinho no braço, sabe como é que é, né? Não estava preparado para este frio de primavera. Fez a defesa. Aí tenta o passe mais à frente. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Aí o recuo lá para o goleiro. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Fez a defesa. Caio Ribeiro e Juninho, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola, digamos, rolando bacana com um jogo aberto, times abertos, Caio? Está muito legal e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. E você, Juninho Pernambucano? Luiz. Expectativa de um grande jogo e que os dois times consigam confirmar o bom momento. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. A partir de agora você entra no clima dessa decisão. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Faz a inversão. Tá frio, o torcedor tá ali usando o agasalho para esquentar as orelhas. Tá com frio lá dentro, tá ali esfregadinho no braço, sabe como é que é. Não estava preparado para este frio de primavera. A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo. Venha para o 4G mais rápido do Brasil. Estava adiantado mesmo aquele impedimento há pouco. Foi marcado, acertou, né, da Silva?
Perfeito, Rafael Alves da Silva, Rio Grande do Sul, perfeito. ...66% de bola rolando, estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada desses 30 minutos do jogo aí que você vê no alto do seu televisor. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Aí o recuo lá para o goleiro. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Levantamento. Fez a defesa. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado. Tem um maestro, um reizinho e um árbitro mundialista. Não é brincadeira, não. Tem o Júnior, tem o Juninho Pernambucano e tem o Arnaldo César Coelho. Na medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Gol! E é gol contra de novo! Leva um pouco de azar. De cabeça. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Precisa a partir de agora pelo menos do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Domina e sai jogando. Tenta o passe mais à frente. Se manda, vai levando. Rápido. O lance está aí, Arnaldo. Impedimento muito claro. Momento do passe, tem um goleiro à sua frente, portanto, impedimento bem marcado. Vamos apenas a 46. Pode ser o último ataque. E a bola em profundidade. Momento em que apita o André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo no primeiro tempo. Tá justo o resultado até agora. Tá ganhando o 1 a 0.
segundo tempo. Ele deve estar falando, vou ficar agora na torcida para empatar. Picão lá para frente. Aí tenta o passe mais à frente. Quando ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Frio, o torcedor tá ali usando o agasalho para esquentar as orelhas. Tá com frio lá, deu aquela esfregadinha no braço, sabe como é que é, né? Não estava preparado para este frio de primavera. E Tobi, levantamento para a área. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Fez a defesa. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. Marcada a falta. Boa possibilidade na cobrança de falta. A chance de decidir o jogo. Experimentou e jogou sobre o gol. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Quatorze do segundo tempo. Tá parado o jogo e marcada a falta. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Boa devolução. Bola vai caindo no meio. Faz uma defesa sensacional o goleiro. Bola rolando no segundo tempo. 0-0. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Bateu! Gol! Sabe de quem? Empata o jogo!
gol de cabeça. Tá todo mundo vibrando. Perdeu. Aí tenta o passe mais à frente. Na trave. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Bateu pro gol! Vai bater pro gol! Joga pra escanteio! E tome levantamento! Bateu! Gol! Sabe de quem? Vai dando um salto essa vitória. Que gol, rapaz. Faz a inversão. Esperando o cruzamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Caio Ribeiro e Juninho, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola. Digamos, rolando bacana com o jogo, aberto, times abertos, Caio. Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. E você, Juninho, pernambucano? Luiz. Expectativa de um grande jogo e os dois times conseguiam confirmar o bom momento. Levantamento. Aí o recuo lá pro goleiro. São os minutos finais. Pro goleiro. Ele recuou com o pé.
domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Subindo para tirar de cabeça, tirou de lá. E a bola em profundidade. Do segundo andar e tirou de cabeça. Vamos no minuto final do jogo. Boa devolução. Tirou de lá, salvando a pátria. Apita André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo. Vira, vira o jogo. Acabou vencendo. Quarta-feira, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, Brasileirão de volta. Próximo sábado, hein? Sábado, 4:30. Vem aí o Faustão, futebol na Globo. Aqui é emoção. 10 Brazucas, editando a sua diversão. Copia, ladrão.